área, bola perigosa, toque para a defesa do Rafael. No primeiro grande lance do jogo, o centroavante Giancarlo tocou na bola, você vê de novo, cruzamento da direita, o toque no Giancarlo, excelente defesa do Rafael no rebote. O árbitro disse que o último a tocar na bola foi o número 9 da Ferroviária, foi o Giancarlo, 10 do Santos. Vai para a cabeça, ele está esquerdo, vem bola para a área. O grandalhão Ronaldo chegou para cortar, também o centroavante ali, o Giancarlo, quem cortou foi o Giancarlo. Adson e Giancarlo. O atacante faz função de lateral direito, joga a bola para o Leandro Miranda. Leandro faz a tabelinha com o lado esquerdo. E aí não foi um gol fácil de fazer não. A bola quicou, tem que ter talento, tem que ter visão. Ele olhou o goleiro num canto, deu um tapinha sutil no outro. Um belo gol. Todos os dias, 8 da manhã, tem Bom Dia África com a Fernanda Gentil, com Gabriel Mogen, trazendo as últimas da África. And the crowd that sings. The bass drop.